já movimentações. Sai agora da porta principal do Palácio Presidencial o presidente João Lourenço, que vai então receber o presidente Félix Tshisekedi. República Democrática do Congo e Angola, dois países que estão unidos não só por uma extensa fronteira, mas também por laços de consanguinidade. Muitos de congoleses têm familiares de um lado da fronteira e angolanos têm familiares do outro lado da fronteira. Portanto, são povos que têm também muitas semelhanças, hábitos e costumes semelhantes. Enfim, partilham não só a fronteira física, mas partilham também laços de consanguinidade. Fortes, eu diria fortes, porque há famílias que estão separadas apenas pela fronteira. Fronteira definida em 1885 pela Conferência de Berlim. Portanto, são fronteiras definidas pelos europeus, porque antigamente não existiam estas fronteiras. O Reino do Congo era um reino que começava em Angola e ia até próximo da região onde é os Camarões. Agora, aí está então os dois chefes de Estado, Félix Tshisekedi e João Lourenço. Param para então a saudação da guarda de honra. Sua Excelência Félix Tshisekedi, Presidente da República Democrática do Congo, e honra a vossa chegada à República de Angola. A guarda de honra presidencial está formada. Senhor da guarda de honra, Tenente Coronel Silva Sapato. Momento de solenidade aqui no Palácio Presidencial. Thank you.
República de Angola. Os dois estadistas vão agora para a saudação aos ministros. Certamente participar nestas conversações. Depois das conversações, então, haverá uma conferência de imprensa que a televisão pública de Angola vai passar. Muito provavelmente será já no Jornal da Tarde e depois, então, o almoço oficial. Nós, televisão pública de Angola, cumprindo o dever de informar, vamos estar aqui para levar até si, caro telespectador, tudo o que se vai passar aqui no Palácio Presidencial. Boa tarde.